Salve, salve galera! Como é que vocês estão? Espero que estejam todos bem. Hoje eu tô aqui, com o twistão aqui em casa, galera. No vídeo passado, eu falei pra vocês que eu ia trocar o amortecedor, né? O amortecedorzão ali, porque tava fazendo barulho. Algum pessoal aí, eles ficou na dúvida. Que barulho que é esse? Como que era esse barulho? Eu vou tentar explicar pra vocês aqui agora. Quem tiver dúvida aí, os twisteiros aí de plantão. Galera, é o seguinte, eu tava andando na moto de boa, né? De repente, quando eu passava no quebra-mola com uma força, com uma velocidade maior, ou numa depressão, no asfalto, ela faz um barulho, um estralo, e eu senti uma vibração aqui, aqui no pedal. Aí eu parava, olhava, não via nada diferente. Eu vim aqui, flexionava aqui, aqui, para ver se o barulho fazia e não fazia também. Eu fiquei com o cara que é estranho, galera. Aí quando você põe passageiro, aí que ela faz mais barulho aí. Na verdade, faz barulho em buraco pequeno, qualquer coisa ela faz um barulho, um estralo. Eu pus o passageiro e fui andando devagarzinho, olhando aqui para trás. Aí eu vi o que estava acontecendo, galera. É o seguinte, como a mola tá ruim, desce muito. E aqui, pra vocês verem aqui, esse parafuso aqui, ele pega bem aqui, no escapamento, Vocês estão dando pra vocês enxergar? Olha aí pra vocês verem, Tem que ter uma marca lá já, no escapamento, tá vendo? Vê, galera, ele vem e pega bem aqui, estrala, pá, pá. Além de danificar, ainda faz um ruído muito estranho. Aí o que acontece? Tem galera aí que faz o seguinte pra amenizar. Às vezes o pessoal tá sem grana pra trocar o amortecedor. O amortecedor desse aí é até carinho, né? Vocês viram lá, encontrei na distribuidora de 280. Na distribuidora e no Mercado Livre também é o mesmo valor, 289. E na motopeça 450 instalado. Vou esperar chegar na distribuidora pra estar trocando. O que a galera faz? Elas pegam esse parafuso e inverte. Pega esse lado de cá, pra vocês verem, que é o ressalto que é menor, tá vendo? A cabeça aqui, coloca de cá. Coloca de cá, caiu o escapamento, passa direto. Se abaixar muito e não bate. Entendeu? Então, se você tiver com pouca grana aí e quiser fazer essa gambiarra aí, dá pra amenizar e até você melhorar das pernas, beleza, galera? Então é isso aí, galera. Esse é um videozão bem rápido pra vocês aí, só pra que no vídeo passado eu expliquei lá, mas não ficou tão claro. Você curtiu o videozão? Deixa um like monstro aí pra nós. Se esse vídeo te ajudou de alguma forma aí, deixa um like monstro aí, fortalece mais o canal. Eu sou o Van Rock, diversão, entretenimento, motovlog, tudo um pouco pra vocês, beleza, galera? Tamo junto, até a próxima. Valeu, galera!